Globo na área, tamo aí, fiel. É, depois de um domingão bem, sabe, bem chato, um domingão, sabe, que revoltante por aquele futebol medíocre que o Corinthians praticou, tamo aí, né, nessa segunda-feira, para trazer um conteúdo para vocês aí, né, hoje em especial, fora Luxemburgo, tá? Já começo a campanha aqui no meu canal, fora Luxemburgo. E não é só ele, não, hein, gente? Não é só ele. Vou dar mais detalhes para vocês daqui a pouco. Mas antes, peço que vocês se inscrevam no canal, deixem seu like e ativem o sininho para as notificações dos vídeos do Lobo, vídeos diários aqui no canal, beleza? Bom, gente, como eu disse ontem, né, no meu vídeo pós-jogo, Luxemburgo não dá mais, tá? Eu fui um dos que acreditei no Luxemburgo quando ele foi contratado. Quem viu meus vídeos antigos aí, logo quando o Luxemburgo chegou, eu acreditei, eu apostei que o Luxemburgo ia agarrar essa chance que o Corinthians tava dando para ele, né? Para mostrar que ele não tava ultrapassado, que ele não tava, que ele não era um ex-treinador, né? E infelizmente o Luxemburgo não mostrou nada daquilo que eu imaginava que ele poderia agregar, né, no atual momento que o Corinthians estava. O Luxemburgo se mostrou um treinador ultrapassado já, né, na sua mentalidade de pensar futebol. O Luxemburgo se mostrou um treinador que dá preferência para certos jogadores que já não vão entregar mais para o Corinthians. E se mostrou também um treinador que não quer se atualizar no nesse mundo futebol, né, de hoje em dia. A gente vê a equipe do Corinthians totalmente perdida em campo, uma equipe desorganizada. Corinthians é uma equipe sem padrão técnico e tático. E é por isso que os adversários dominam o Corinthians tanto fora como dentro de casa. Ontem o Bragantino, ele simplesmente veio passear aqui na Arena. Ele fez 1 a 0, como poderia ter feito 2, 3, 4, sabe? Infelizmente, gente, o Corinthians com o Luxemburgo, ele não vai sair disso que a gente está vendo. O Corinthians não vai evoluir. Uma vez ou outra vai fazer um joguinho como fez contra o Atlético Mineiro, que deu tudo certo. E o Corinthians acabou passando na Copa do Brasil. Uma vez ou outra vai praticar um futebolzinho igual aquele contra o Fluminense no segundo tempo. Porque no primeiro tempo era pro Fluminense ter. Se o Fluminense sai na frente naquele jogo, o Corinthians sequer ia vencer. Mas o Corinthians deu sorte que o Fluminense não fez o gol no primeiro e no segundo tempo o Corinthians conseguiu jogar. Uma vez ou outra o Corinthians vai ter um lampejo assim. Mas a realidade atual desse time é esse futebol que a gente viu ontem contra o Red Bull, que a gente viu contra o Argentino Júnior na própria arena, como a gente viu contra o Del Valle na arena, como a gente viu contra o América Mineiro lá em Minas. Contra o próprio Atlético Mineiro no primeiro jogo da Copa do Brasil. É esse time que a gente vai ver, gente. É esse time do Corinthians que a gente vai ver. Com esse futebolzinho pobre. Sabe? Com esse futebol que não assusta ninguém. E o Luxemburgo, ele insiste com certas peças dentro do elenco que não vão mais agregar. Não vão mais agregar. E a gente sabe de quem que é a culpa que montou esse elenco totalmente podre para essa temporada de 2023. A gente sabe que o único responsável é o senhor Duílio e o senhor Alessandro Nunes. Então a gente vem aqui, sabe? Todo vídeo a mesma coisa, todo vídeo a mesma. Eu falo as mesmas coisas. Culpado, Duílio, Alessandro, Luxemburgo, não dá mais. Yuri Alberto, Michael, Gil. É sempre os mesmos jogadores, é sempre as mesmas pessoas. E nada acontece no Corinthians, parece que tá tudo mil maravilhas. O Duílio deveria ter mandado o Luxemburgo embora ontem, após o jogo contra o Bragantino, já ter anunciado a saída do Luxemburgo. E hoje está com um novo treinador lá no clube, para dar o treinamento. O Duílio parece que ele não consegue ter atitude. Sabe um presidente que não tem atitude? Esse é o senhor Duílio Monteiro Alves. Ele não tem atitude. É só puxar para trás. Puxa lá, vamos puxar pela memória. Lá,
quando era para ter demitido o Silvinho. O que que ele fez? Seguraram o Silvinho. Aí deu no que deu. Segurou, depois reconheceram o erro, tiveram que demitir para corrigir. Lázaro, efetivaram, foi um erro. Aí era para ter demitido o Lázaro no quê? Na eliminação do Campeonato Paulista pro Ituano. Não demitiram. Continuaram com o Lázaro. Chegou mais à frente, teve que demitir. Então são sucessivos erros que estão colocando o Corinthians nessa situação, gente. É esses sucessivos erros que estão colocando o Corinthians nessa situação, que está, né, que o Corinthians está nessa situação. Então o senhor Duílio, ele tem medo de corrigir certas coisas. E isso é inadmissível para um presidente do tamanho do Sport Clube Corinthians Paulista. A gente precisa de um presidente atuante, um presidente que tome as decisões. E a decisão nesse momento, e isso na opinião do Lobo, eu não sei como vocês aí têm a opinião de vocês, mas na minha opinião, a decisão do Duílio era ter mandado o Luxemburgo embora ontem. Porque esses caras ficaram uma semana treinando só para enfrentar o Bragantino, gente. E olha o futebol que eles apresentaram ontem na arena, com mais de 42 mil pessoas. Não dá para aceitar. É inaceitável. Inaceitável. Então o Luxemburgo tinha que cair ontem, senhor Duílio. O senhor tinha que ter culhão e mandado ele embora ontem. E tentar salvar o restante dessa temporada. Porque essa temporada está fadada ao rebaixamento no Campeonato Brasileiro. Porque a gente sabe que com esse futebol podre, não vai passar nem do América, hein? Escutem o que eu estou falando, corintiano e corintiana. Com esse futebol podre do Corinthians, não passa pelo América Mineiro na Copa do Brasil. Já vai ficar eliminado nas quartas de final. E aí, sul-americano, nem vou falar, porque sabe-se lá qual time que esse treinador patético aí vai colocar, né? Provavelmente vai colocar molecada para jogar. Então eu nem conto com o Sul-Americano. É mais brasileiro e Copa do Brasil. Se continuar com o Luxemburgo, vai ser eliminado da Copa do Brasil na quarta-feira. Escutem o que eu estou falando. Escutem bem. Se o Corinthians continuar com esse treinador, quarta-feira o Corinthians toma uns 2-3 lá no Arena Independência e depois não vai conseguir reverter aqui. Não vai. Porque sabe quem é o treinador do América Mineiro? O senhor Mancini. Que conhece o Corinthians de cabo a rabo. Ele não, se ele fizer um resultado bom lá no Independência, ele não perde aqui na Arena. Não perde, porque o Mancini é casca de ferida. Ele conhece esse time do Corinthians. Ele vai amarrar muito bem esse time do Corinthians. Então não fiquem acreditando em milagres. Ah, se a gente perder lá, a gente vira na Arena. Não vai virar, gente. Não vai virar. Porque do outro lado tem um treinador que conhece muito bem a nossa equipe. Que conhece muito bem esse clube. Então o Luxemburgo tinha que ter caído ontem. Ontem ele tinha que ter sido mandado embora. Mas o nosso presidente, mais uma vez, esse presidente ridículo, o pior presidente da história. O pior. E não adianta você vir falar que ao contrário do porque você está pagando contas, porque você está fazendo isso, aquilo. Não. A apresentação da equipe dentro de campo, os seus sucessivos erros fora dele, fazem com que você seja o pior presidente da história do clube. Pior que o senhor Andrés Navarro Sanches, pior que o senhor Roberto de Andrade, bem pior que o senhor Mário Gobi, até pior que Alberto Dualipe. O senhor é uma vergonha como presidente dessa instituição. O senhor deveria ter vergonha na cara e pedir afastamento. Que o senhor não acerta uma, não acerta uma. Os seus sucessivos erros diante desse clube como presidente está ocasionando essa situação que a gente está. 16º no Campeonato Brasileiro. Eliminado de uma primeira fase de Copa Libertadores. Fora a eliminação no Campeonato Paulista, que foi uma vergonha para o Ituano, que foi o pior colocado entre todos que se classificaram.
E fora essas negociações que você fez, né? Que eu nem vou citar aqui para não ser repetitivo igual nos outros vídeos. Então o senhor é sim o pior presidente da história do clube. Olha que caos que tá o Corinthians. Um caos. O Corinthians é um caos, gente. Um caos. Clube sem direção, clube sem comando, sem treinador. Jogadores fazem o que quer, falam o que quer. Uma vergonha. Tá um pandemônio dentro daquele clube. Ano político. Todo ano político é a mesma coisa. Ninguém se une. Ainda mais nessa atual situação. Parece que ninguém quer o bem do clube. Todo mundo joga contra. E o senhor Duílio ajuda nisso, né, senhor Duílio? O senhor ajuda. Olha as lambanças que o senhor vem fazendo nesses últimos meses. E não me venha com essa historinha de pagar conta, que ajeitou isso, que ajeitou A, B, C. Dentro de campo é uma zona, assim como fora dele. Então, precisamos de um treinador. Se quiser salvar o restante desse ano patético que o Corinthians faz até aqui, e já estamos em julho. Já estamos em julho e é uma temporada patética do Corinthians. Se quiser salvar alguma coisa, mande o Luxemburgo embora pra ontem. Pra ontem. Já era pra ter caído ontem após aquela partida vergonhosa. E mais vergonhoso ainda foi a coletiva do senhor Luxemburgo. Vergonhoso. Vergonhoso aquela coletiva. Então, senhor Duílio, tá nas suas mãos de tentar salvar o restante dessa temporada. Tenha um pouco de dignidade, tenha um pouco de atitude e mande o Vanderlei Luxemburgo embora. Mande embora. E junto com ele, alguns jogadores precisam ser afastados urgentemente. Eu não quero saber se o senhor deve direito de imagem, eu não quero saber se o senhor deve salário, eu não quero saber. Tem jogadores que não podem mais vestir a camisa do Corinthians. Ou manda embora, ou rescinde contrato, ou bota no banco, não sei. Mas alguma coisa tem que ser feita. Não dá pra gente ter um Michael no meio-campo que não marca, que não ataca, que não apoia, que não dá um passe certo, que tropeça na bola. Não dá pra ter um jogador desse no clube. Ainda mais no time. Não dá pra gente ter um zagueiro pré-histórico que não chega em bola nenhuma. Que não corta mais nada. Sempre chega atrasado. Pesado. Não dá pra gente ter um centroavante inimigo do gol. Um centroavante que mata a bola na canela. Um centroavante que vai tentar dar um chute pro gol, tropeça e cai. É o circo dos horrores esse time do Corinthians. Um lateral esquerdo que não consegue cruzar, não consegue dar um passe, vai matar a bola, tropeça na bola e cai. Olha isso, gente. Nem time de pelada acontece essas coisas. Nem time de final de ano, de casado solteiro, acontece esse tipo de coisa. Esse time é uma piada. Piada. O Corinthians virou uma piada. Uma piada. E vai ser rebaixado. Não adianta eu vir falar que não, tem muito campeonato. Não tem. O Corinthians, em 13 rodadas, só tem 12 pontos. E hoje, escutem bem o que eu vou falar. Hoje o Goiás vai ganhar do Coritiba e o Corinthians vai entrar na zona de rebaixamento. E aí, na próxima rodada, o Corinthians tem nada mais, nada menos que o Atlético Mineiro fora de casa. Vocês acham que ele vai conseguir sair desse mar de lama que é a zona de rebaixamento? Vou falar para vocês os próximos jogos do Corinthians. Repetindo, hein? O Goiás ganha do Coritiba hoje, o Corinthians volta para a zona de rebaixamento. Na 17ª colocação, com 12 pontos. Aí os próximos adversários do Corinthians. Atlético Mineiro, fora de casa, no sábado, dia 8. Aí depois o Corinthians tem, no outro sábado, dia 15, o Grêmio dentro da arena. Atlético e Grêmio estão brigando lá em cima.
Você acha que ganha um desses jogos? Os Corinthians não consigo ganhar do Cuiabá dentro da arena. Você acha que vai ganhar do Grêmio? Aí depois do Grêmio, o Corinthians tem o Bahia fora. No dia 23. Time que tá brigando ali com o Corinthians. Você acha que esse time podre do Corinthians vai conseguir ganhar do Bahia? O Bahia não tá ganhando de ninguém. Mas vai pegar o Corinthians? Vai vencer. Por quê? Porque esse time do Corinthians é podre. É patético. Isso, eu falei os três próximos jogos, né? Só os três próximos jogos. Atlético Mineiro fora, Grêmio em casa e Bahia fora. Aí no dia 30 de julho, o Corinthians pega o Vasco em casa. Pode sair, pode até vencer, ou um empatezinho, porque o time do Vasco também é horroroso. É outro time também bem, sabe, bem candidato ao rebaixamento. Corinthians, Vasco e Santos são três times que, se não abrir o olho, vão ser rebaixados. Porque são futebols péssimos desses três times. E depois do Vasco em casa, o Corinthians tem o Inter fora, no dia 2 de agosto. E para fechar o primeiro turno, o Corinthians recebe o Coritiba em casa, que é outro time também bem fraco. Talvez ou ganhe ou empate com o Coritiba também. Eu já tenho definido na minha cabeça os quatro times que serão rebaixados esse ano, gente. Pelo futebol que está apresentando até o momento. É Corinthians, Santos, Vasco e Coritiba. São os quatro piores futebol desse Campeonato Brasileiro. Vocês que assistiram aí ou que assistiram algum jogo de Santos e Vasco e de Coritiba, deve concordar com o que eu estou falando. São os quatro piores times, os futebóis, olha, duro de se ver. Então, se senhor Duílio, se senhor quiser corrigir rota, quiser salvar um pouco desse ano, mande o Luxemburgo embora. Mande o Luxemburgo embora. Porque se continuar com o Luxa, a gente não vai conseguir escapar do rebaixamento. Escutem o que eu estou te falando. Não vai. Porque o Corinthians não mostra nada, gente. O Corinthians não mostra nada dentro de campo. Nada. O senhor Luxemburgo, gente, olha só. Olha que tristeza. O Luxemburgo tem oito derrotas já à frente do Corinthians e quatro vitórias em 16 jogos disputados. Oito derrotas. Por muito menos, outros treinadores foram mandados embora. Por que o senhor Luxemburgo não é mandado embora? Por que, senhor Duílio? Vai esperar tomar uns três lá do América Mineiro na quarta-feira? Para ir tentar corrigir o erro? É isso? Tá esperando ser eliminado da Copa do Brasil para mandar o Luxemburgo embora? Tá esperando se enterrar na zona de rebaixamento para mandar o Luxemburgo embora? Para aí depois trazer qualquer treinador aí na correria para tentar salvar o time? Tinha que ter caído ontem. Eu repito, tinha que ter sido demitido ontem. Não dá pra ficar adiando. Vai ser mais uma troca de treinador? Vai ser mais uma troca. Mas essa é necessária. Porque o Luxemburgo não vai extrair mais nada desse elenco. Mais nada. Essa é a realidade. E para encerrar aqui, gente, pro vídeo não ficar tão longo, a torcida perdeu a paciência, tá? Assim como eu perdi ontem, gente. Depois da derrota eu perdi minha paciência. Muitos sabem aí que o canal acabou de bater, né, a meta de 500 inscritos. Ontem eu ia fazer uma live, sabe, maravilhosa, comemorando com os inscritos, né? Fazendo várias coisas aqui que eu já tinha projetado, já tava tudo certinho. Só que eu não esperava que o Corinthians ia fazer esse fiasco, né? Numa manhã de domingo, né? Bem no dia que a gente ia fazer a nossa live 500 aqui. Não esperava. Foi um balde de água fria. Aquilo me deixou tão irritado, mas tão irritado, tão nervoso, que infelizmente eu tive que cancelar, porque não dá. Fui assistir uma série. Foi assistir uma série. Foi assistir uma série. Pra dar uma relaxada, sabe? E aliás, tem uma série muito boa aqui que eu acompanho, The Mentalist. É, fica aí pra vocês aí que gostam de assistir série, eu tenho diversas séries que eu assisto, mas The Mentalist é uma boa série, já tô assistindo pela terceira vez já. Então, quando o Corinthians desanimar vocês, vá assistir uma série. The Mentalist é uma boa série. Manifest é outra boa série que dá para assistir. Tem várias séries que dá para assistir para não ficar irritado com esse time do Corinthians. Porque esse time do Corinthians tira a gente do sério. Esse time do Corinthians deixa a gente irritado.
Ele estraga com o nosso dia, com a nossa noite, com a nossa semana. Ele estraga. Porque esses caras não correm. Esses caras não dão sangue. Eles não, sabe, não joga com raça. É por isso que eu falo, esse time desse ano, 2023, parece ser pior do que aquele 2007 que caiu. Porque aqueles caras pelo menos corriam. Era ruim aquele time. Ruim de dar dó. Tanto que caiu. Mas os caras corriam até o último minuto. Corriam. Tentaram. No último jogo contra o Grêmio, tentaram vencer. Empataram o jogo. Mas tentaram vencer. Até o último minuto eles tentaram. Esse time de 2023, eu não vejo nada nesse time. É um time derrotado. Derrotado. Esse é o sinônimo para esse time de 2023. Um time derrotado. Então, se não mudar agora, treinador e alguns jogadores, não vai dar, gente. Não vai dar. O rebaixamento é iminente. Se não tiver uma mudança drástica, o rebaixamento vai vir. Escutem o que eu estou falando. Se não tiver uma mudança drástica nesse clube, o rebaixamento vai virar realidade para o Corinthians. Então, para encerrar, gente, aqui, né? A diretor, como eu disse, a torcida perdeu a paciência com a diretoria, tá? E eles vão. Vai espalhar diversas faixas de protesto pela cidade de São Paulo, tá? Nessa terça-feira, amanhã. Vão espalhar diversas faixas de protesto contra a diretoria, contra jogadores, contra, sabe? Vai ter faixas que, para quem mora em São Paulo aqui, vocês vão sair, vocês vão ver faixas e faixas espalhadas contra essa diretoria patética que colocou o time nessa situação. É culpa dessa diretoria. Todo mundo tem sua parcela de culpa, jogadores, tem treinador, tem, mas o senhor Duílio e sua cúpula são os maiores responsáveis por essa situação patética que a gente se encontra. É uma vergonha. Corinthians em 16º colocado do Campeonato Brasileiro. Eliminado na primeira fase de uma Copa Libertadores. Vergonhoso. Vocês deveriam ter vergonha na cara. Duílio, Alessandro e essa cúpula nojenta que está dentro do Parque São Jorge. Vocês deveriam ter vergonha na cara por fazer isso com o Corinthians. Bom, gente, então é isso, tá? Esse foi o meu desabafo aqui. Tô desabafo. Falo pra você que eu tô irritado ainda. Tô muito irritado ainda com essa situação. Porque esses caras, como eu disse, eles ficaram uma semana treinando só pro jogo contra o Bragantino. Esses caras entregaram aquilo que a gente viu. É inadmissível isso. Não é possível que nada vai acontecer. Não é possível que não vai ter mudanças. É por causa desse presidente banana, banana, que a gente tá nessa situação. Isso irrita o torcedor. Torcedor raiz como eu, como vocês que estão aí assistindo o Globo, que devem estar irritado, devem estar com essa, sabe, com esse mesmo sentimento de raiva desse time, igual eu tô. Que o Corinthians não é isso. O Corinthians não é isso. Esse time passivo. Esse time que aceita derrota, isso não é Corinthians. Isso não é Corinthians. Então precisa de mudanças. E vamos começar a exigir mudanças. Custe o que custar, vamos começar a exigir mudanças. Porque eles não são donos do clube. Eles precisam dar satisfação e tirar o time dessa situação. É isso que tem que ser. Vamos começar a exigir. Primeira coisa é fora Luxemburgo. Meu canal aqui já vai começar a subir a hashtag Fora Luxemburgo. E já começa por esse vídeo. Fora Luxemburgo. Beleza, gente? Tenha uma ótima segunda-feira. Fiquem com Deus e vai, Corinthians.